Mas não sei quem é. Jéssica. Pronto, só sei a Jéssica quando se vê os cabelos e o nariz. Nariz, nariz! Olá, Daniel. Então vocês lembram-se. Eu sou a Jéssica. Pronto, melhor. Vá. Olá, eu sou a Vânia. Olá, eu sou a Raquel. E ninguém percebe que é a Raquel. Raquel, foi lá. Claro. Claro. Um beijinho. Não, mas não é a tua mulher. Hello. Hi. Jonathan. Pronto. Falta o Francisco. You. Olá. I'm Francisco.